Amados irmãos, amados irmãos, comecemos, porque até agora nada fizemos. Eu fiz a minha parte, que Cristo possa nos ensinar a vossa parte. Eu, Frei Francisco, vos abençoo. Abençoo toda a cidade de Assis. Abençoo todos os irmãos. Todos os irmãos aqui presentes, a todos e a cada um de nós, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Seja bem-vinda, irmã Morte, da qual nenhum ser vivente pode escapar.